Salve, salve, galera da Crocs Games! Vamos a mais uma batalha aqui de Final Fantasy Tactics James Crocs no comando. Deixa o like aí, galera. Se inscreva no canal, ative o sininho, marque as notificações. Que aqui tem gameplay todos os dias. Compartilhe esse vídeo com seus amigos aí que jogou aí esse jogaço topzera demais. Bem, como vocês podem ver aí, a história tá cada vez mais irado. E esse cara é irmão da Mileuta. E nós estamos aqui confrontando ele. É meio que uma vingança por parte do Ygreth aí. Acho que é assim que é o nome dele. Enfim, mexendo meus personagens aí, transformei alguns em magos e outras coisas diferentes, até mesmo porque virei mestre aí com a arte de escudeiro, né, a iniciante. Então aqui, eu botei o meu Hanza como arqueiro, que eu me amarro em arqueiro, tá galera, sou fã de personagens que usam arco e flecha, apesar de aqui no Final Fantasy Tactics não ser assim a melhor profissão, mas é uma boa profissão. E mago, né, mano? Vou dar mago aqui, porque a gente vai colocar o maguinho pra dar aquelas magias sinistras. Eu vou trocando, assim, os personagens depois, tá? Mas o meu intuito com essa gameplay de Final Fantasy Tactics aqui é usar os personagens que nós ganhamos no jogo e que você acaba não usando porque você pega o amor aos seus personagens iniciais. Você quer evoluir até o fim. Mas eu quero usar os personagens que vem da história. Vamos ver como é que vai ser o nosso caminhar aí até zerar o jogo. Bem, vamos lá, vamos pra batalha, que não é uma batalha tão fácil, né? Você precisa evoluir um pouquinho, porque senão você não consegue vencer. Nós temos ali duas monks, né? Um chocobo aqui, que ele dá cura, então é melhor você destruir esse chocobo o mais rápido possível, né? Vamos na pedrada aqui, porque ele dá cura. E aí fica curando os camaradas. Bem, vamos, relâmpago! Aí, a tempestade chegando. Tome, tome e tome. Muito bom o mago, tá? O mago é um bom personagem. Só que é fraco, né, mano? Ó, já foi pra vala aí. O chocobo, pronto, não pode curar ninguém. O Delita agora vai proteger meu mago. Foi estratégico botar ele ali na escadinha, porque eu sei que o Delita vai ficar ali de boa e ninguém vai entrar ali. Vamos ver o que vai dar aqui agora. A Monk só pode atacar de perto. Vai agredir o Delita. Eu desgalo, o Meteoro do Pegaso, velho. Beleza, vamos lá. Opa, mais conversas. Abaixem suas armas, Ygreth. Qual a finalidade de mais mortes? E qual foi a finalidade da morte da minha irmã? Tá boladão, velho. Não fomos enviados para matá-la. Essa discussão não precisa ser resolvida pela espada. Vamos a negociar e parar com esse derramamento de sangue. Você não vê a razão pela qual agarramos nossas lâminas? Que vantagem eu poderia esperar em uma mesa de negociação? E quem me daria um lugar nesta mesa? Você? Tão bolado aí, tão bolado, tão bolado. E mesmo que você pudesse, seus irmãos nunca iriam aceitar qualquer acordo que nós propuséssemos. Meus irmãos não querem essa luta. Abaixe sua espada, Greg. E meus irmãos irão negociar com você. Ah, nem um bardo apaixonado poderia compor um conto mais doce. Você disse que seus irmãos não querem essa luta? Lamento se esse mundo que você vê está além dos meus olhos cansados. Cara, é um livro, né, meu? É uma história. E o seguinte, pessoal, você pode ver aí que você tem uma guerra entre nobres e pobres, né? É uma disputa aí. E você acaba não sabendo quem tá certo, né? Até mesmo porque ali os pobres eles estão brigando por um direito em que os nobres sobrepõem aí a questão dos ricos aí. Você quer que eu acredite em meus irmãos que arquitetaram essa guerra? Uma guerra de poder, né, galera? Criança ingênua, as mãos que guiam as rédeas da história estão sempre manchadas de sangue. Acho que a mão de Dice Darg é a mais justa. A nova justiça nasce e morre na boca de cada homem que a pronuncia. Dice Darg é um dos irmãos do Hanza. Não zombe de meus irmãos. Então você acaba não sabendo aí quem é o certo e o errado. Uma coisa interessante que deixa a história mais legal. É a briga de poder. A gente não sabe realmente, né? E jogando ele aqui na versão PTBR, né? Fica mais fácil entender o que acontece. Agora, uma coisa que eu vou deixar bem claro aqui, uma observação bem legal, que eu só percebi quando a gente começa a jogar e prestar mais atenção nas coisas. O que que é? Oh, rapaz, me movimentei errado aqui, ó. Falar e jogar ao mesmo tempo dá nessas coisas aí.
O que acontece? Dependendo da batalha, de como a batalha anda na história, assim, não tem diálogos como teve agora. Você pode, às vezes, vencer o cara ali e essa conversa nem acontecer. Eu não entendo o porquê. Se é uma vantagem de força que eu tenho aqui, ou não sei dizer o que acontece. Mas, dependendo da situação, não acontece esses diálogos. É aquele negócio, né? O porquê, exatamente, eu não sei. Mas vamos lá. Vamos pra cima aqui. Eu quero eliminar primeiro os amigos do cara aqui. Desceu o cacete. Tome, lazarenta. Dei mais um nívelzinho. E o meu homem do pote vou deixar aqui embaixo. Joga pedra vagabundo. Não jogar uma poçãozinha ali pro Delita. Pra ele não morrer e segurar a onda ali pro meu mago não se atacar. Relâmpago. Tome, tome. Cara, é muito bom ser mago. Agora vai atacar meu bichinho ali. Toma um soco, que eu tenho meu counter. Vamos lá, Delita, faz... Não abre espaço não, Delita. Uma cepada, mas matou. Tá bom, ó. Tão em vantagem aqui. Fácil, fácil. Vou ficar aqui, porque aqui ninguém me ataca. A não ser o lazarento ali do... Vou botar magia. Galera, legal que eu posso colocar magia no personagem. Então, pra onde ele andar, a magia vai ser lançada. Ou magia na área, no local. Olha que desgraçado. É isso que eu tinha medo. É uma só, mano. É uma só, mata. Eu vou reviver ele. Pode deixar, pode deixar. Dá uma frechada esse infeliz aqui. Então, vamos atacar. Vamos atacar ela de frente. Não mata. Atacar o Dyson, o Ygref. Que ele tira um bom dano dele e não me contra-ataca. De costas. Vamos do pote, meu filho. Se protege aí. E vamos dar um itemzinho, um Fênix Down. Para o meu maguito aqui. Beleza, pô. Levanta-te, homem. Agora, tome 40 de dano. Muito bom, muito bom, muito bom. Aguenta aí, Delita. Aguenta aí. Cepou. Tamo em vantagem aqui, apesar de ter caído meu mago. Olha só que legal que eu falei pra vocês, ó. Eu vou mandar a magia negra aqui. Poderia me dar um cure, mas eu vou mandar a magia negra de relâmpago. Vou colocar... deixa eu ver aqui. Vou colocar nela aqui, ó. E vou... Não, vou botar nele aqui. Vou carregar como unidade. Ou local. Local. Colocar local. Porque se ele se movimentar... Se ele se movimentar, ele pode... A magia pode vir pra cima do meu personagem. Mas ali é local por quê? Vai pegar na mulherzinha e matar ela. E mesmo que eu esteja longe, eu consigo invocar. Olha só, eu fugi com o meu personagem. Ele se movimentou ali, eu poderia ter deixado nele, mas... Eu fiquei com medo dele ficar próximo dos meus personagens ali, né? A magia pegando meus amigos. Eu não vou ali naquele quadrinho, porque eu botei ali a magia. Eu quero ver a magia pegar geral ali. Deixa eu tacar uma pedra, um dice, um Ygref. Uma pedrada lá. Ou defendeu o peste. Descosta, defendeu a pedrada. Ô, bicho ladrão. Vou jogar um potezinho ali pra me dar uma experiência. Poção melhorada. Vou jogar no mago lá. Toma aí, peste. Pega aí. Pronto. Vou ficar em pé agora. Fica baixado não. Aí subi de leve. Legal. Agora olha só que bacana. Mesmo de longe, ó. Isso que é bom, mago, ó. Ê, delícia. Se eu ponho... vai, já caiu. Já caiu. Mais um pouquinho ele vai pra vala. Vai falar de novo? Você luta bem, garoto. Obrigado, peste. Perdoe-me, Mileuda, mas ainda não... Ainda há muita coisa inacabada para que eu entregue a minha vida agora. Vai fugir, o peste? Ygref, espere.
Quem você acha que mandou o Gustavo sequestrar o Marquês de Eldor? O próprio irmão, será? Ninguém menos do que o senhor, seu irmão, Dice Dark, com a aprovação de Zalbag, para dizer a verdade. Então os irmãos arquitetaram o sequestro do Marquês, cara. Olha só, absurdo! Por que Dice Dark faria uma coisa dessas? Os leões disputam pelo poder no vazio, deixado pela morte do rei. No caso, o pai do Hans aí, né? Falo, é claro, de Lerg, o leão branco, e Goltana, o leão negro. São dois leões aí, ó. Cada um espera descobrir que pode ser considerado um amigo ou inimigo. Porém, tais coisas não são tão facilmente decifradas. Mas fácil livrar-se daqueles cuja lealdade é incerta e colocar outros para governar em seu lugar. Temo que Gustav, tolo que era, cansado de nossa rebelião, tenha sido persuadido por seu querido irmão Dice Dark. Mentira, nenhum Beowulf faria uma coisa tão covarde como essa. Você não precisa acreditar em mim. Julgue as ações por si só. Adeus, jovem Beowulf. Ah, o cara usou um cristal de teleporte, mano. Ele vazou. O Igreth, covarde, você insulta meu nome e foge com o mesmo fôlego. Show de bola, missão completa. Você viu aí que a disputa de trono, será mesmo que os irmãos arquitetaram isso? Vamos descobrir nos próximos passos aí. Mas calma aí, galera. Não sai não, que tem ainda mais um trechinho da história, acredito eu. Vamos ver o que eles vão falar aqui, vão conversar aqui. Vamos ver. E é isso aí, galera. No próximo episódio, nós vamos até o último ponto ali do deserto, na fortaleza de Zekden, pra ver se a gente encontra aí a irmã do Delita e vamos ver o que vai desenrolar a história. Muito bacana, muito legal essa disputa pelos leões. Verdades estão sendo postas aí na mesa. E vamos ver no próximo episódio, porque aqui tem gameplay todos os dias. Tamo junto, é nóis. Fui! Deixe nos comentários o que vocês estão achando, hein? Valeu!